Sabe, eu vi algo uma vez do pastor Felipe que eu achei incrível e eu acho que resume muito o momento da nossa jornada de fé. Ele disse: irmão, a verdade é que a gente diz que acredita em milagres, mas faz de tudo para não depender de um. Forte, né? Vou repetir, entenda isso. A gente diz para todo mundo que acredita em milagres, mas faz de tudo para não depender de um. E Deus está falando aí: milagre não é uma saída de emergência, milagre é a expressão de quem eu sou. Milagre não é só Deus socorrer quando nada mais parece fazer sentido, não. Milagre é Deus te colocar sobre lugares onde você não poderia ir sozinho. Isso é um milagre também. Milagre não é um socorro só quando se esgotam as possibilidades. Milagre é a sua primeira possibilidade e é a maior de todas as outras. Você sabe o que é milagre? Milagre é alguém que não fala inglês ser chamado para ser pastor na América. Milagre é você que talvez no Brasil enfrentava uma série de dificuldades e hoje está experimentando coisas que você nunca imaginou. Você sabe o que é milagre? Milagre é alguém que era completamente improvável para os outros, agora começar a construir uma história junto com Deus. Meu irmão, você sabe o que é milagre? Milagre é alguém que não tinha nada para oferecer, ter sido comprado a preço de sangue por alguém que tinha toda a glória, mas se despiu de toda ela para ter você de volta. Isso é milagre. Isso é milagre. Você sabe o que é milagre? É um Deus que conhece todos os nossos pecados e ainda assim continua nos desejando mais do que todas as coisas. Ei, você sabe o que é milagre? Milagre é quando a gente olha para os nossos filhos e a gente não consegue explicar como a gente consegue experimentar algo tão bom como ser chamado de pai. Você sabe o que é milagre, irmão? Milagre é Deus confiar a única mensagem capaz de mudar uma geração a homens falhos como eu e você. Isso é milagre. Milagre é a gente olhar para os próximos anos da Flórida e saber que o avivamento que está começando aqui começou antes na nossa casa e não vai parar. Ei, você sabe o que é milagre? Milagre é a gente entrar cansado e sair renovado. É entrar sem esperança e sair sonhando. É entrar com pensamentos de morte e sair com a própria vida de Deus dentro de nós. Ei, milagre é uma mulher que não pode ter filhos começar a gerar. Milagre é um Deus que vem e se fez carne, invade o inferno, ressuscita ao terceiro dia. E Ele diz: ei, está disponível a todo aquele que em mim crê, agora será salvo. A morte não te para mais, o pecado não te para mais, o teu passado não te para mais, não há condenação para aqueles que estão em Cristo. Isso é milagre. Isso é milagre. E é esse tipo de vida que Deus quer que a gente experimente, cara, milagres todos os dias da nossa vida. Sabe, eu quero te convidar em nome de Jesus a ressignificar alguns sonhos. A partir de hoje, coloca no papel e você vai perceber que você em muitos momentos diminuiu a tua expectativa para se ajustar ao teu nível de fé. Mas Deus está falando: ei, não diminui suas expectativas, aumenta a tua fé. Não tenta acomodar o tamanho dos teus sonhos à tua realidade. Não, não, não. Pega a tua realidade e ela vai ter que se acomodar ao tamanho das suas promessas.